com o PSD e deixem-me passar o abusivo do apelo, que é não chumem a proposta dos parceiros. Então eles passaram desde o início do mandato, a dar o benefício da dúvida ao PSD, e agora que apresenta uma proposta, o PSD vai votar contra os seus parceiros que estão a vida inteira a dar o benefício da dúvida ao PSD. Sr. Deputado, muito obrigado.